Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP. As sirenes tocaram, as rádios avisaram que era pra correr. As pessoas assustadas e mal informadas usaram a fugir, sabendo o quê? Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP. O jornal, o rádio, a televisão, todos os meios de comunicação, neles estava estampado o rosto de medo da população. Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP. Chamaram os bombeiros, chamaram o exército, chamaram a polícia militar, todos armados até os dentes, todos prontos para atirar. Havia o quê? Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP, Pânico, ESP.